Eu sou a professora Marta Justino. Estamos aqui hoje para mais uma aula. O conteúdo da nossa aula de hoje é polissemia. O objetivo da aprendizagem de hoje é localizar palavra no dicionário para esclarecer significados, reconhecendo o significado mais plausível para o contexto que deu origem à consulta. Vamos para nossas orientações importantes. Acompanhe a programação da TV e do rádio. Realizem todas as atividades propostas. Prepare e separe o seu material de estudo. Revisem sempre os conteúdos. Então, separa teu material, teu espaço. Revise os conteúdos sempre que tiver alguma dúvida, tá? Então, tem que estar sempre estudando e sempre buscando aprender. Hoje nós vamos aprender que uma palavra pode ter vários significados, dependendo do contexto. Apesar disso, ela tem a mesma etimologia e se relaciona em termos de ideia. Vai aprender isso nos exemplos que eu trouxe para vocês, certo? Para a gente compreender direitinho como é que isso funciona. A polissemia representa a multiplicidade de significados de uma palavra. Ou seja, a palavra polissêmica é uma palavra que reúne vários significados. Então, uma palavra só, ela tem vários significados. A palavra polissemia, ela tem origem do grego polissinos, polis, muito, muitos, enquanto sema é significados. Então, muitos significados. A mesma palavra, ela tem mais de um significado. Tá? Muitos significados. Ela tem a função de atribuir a uma mesma palavra diferentes valores semânticos, dependendo do contexto em que a mesma esteja inserida. Elas possuem a mesma origem em termos de ideia, ela traz a mesma ideia, tá certo? Ela é aplicada tem vários significados, mas as ideias, a ideia central é a mesma. Vamos ver aqui os exemplos. A letra da música de Chico Buarque é incrível. A letra daquele aluno é inteligível. Meu nome começa com a letra M. Observa que nessas três frases eu tenho a palavra letra, porém, em cada frase, ela tem um significado diferente, tá? Na primeira frase, a palavra letra, é a escrita, é a música, tá? É a música escrita, então a letra da música. Na segunda frase, a palavra letra, a letra daquele aluno é inteligível. Inteligível significa muito boa, aquela letra é ótima, todo mundo compreende, todo mundo entende. Então, a letra daquele aluno é inteligível. Está se referindo à caligrafia, à forma de como ele escreve. E na terceira, a gente tem meu nome começa com a letra M. Então, letras referindo à letra do alfabeto. Podemos observar o seguinte: na frase número 1, a palavra utilizada como música, como canção. Na frase número 2, significa caligrafia. E na frase número 3, indica letra do alfabeto. Então, eu tenho três frases, utilizei a mesma palavra com sentido diferente. Mas todas elas me dão a ideia de escrita. Apesar dos muitos significados, todas se relacionam com a ideia de escrita. Então, por isso é uma palavra polissêmica. Porque ela tem vários sentidos, mas ela traz a mesma ideia. A ideia central é da escrita. A boca da garrafa de cerveja está com ferrugem. Eu usei aqui a palavra boca. O seu João continua mandando bocas para a vizinha do prédio. E que tal se você fechasse a boca? Observa que eu usei a palavra boca nos três exemplos, tá? E cada uma com um significado diferente. A boca da garrafa de cerveja está com ferrugem. É a boca lá da garrafa,
né? Aquela lá que sai a cerveja. O seu João continua mandando bocas para a vizinha do prédio. Esse aí está se referindo à maldade, tá? Ele está xingando, ele está aperreando a vizinha dele. E que tal você fechasse a boca? Nessa terceira frase, o boca se refere à parte do corpo, tá certo? A uma parte do corpo humano. Então aqui a gente tem. Na primeira oração, a boca da garrafa é a abertura do recipiente. Na segunda oração, a gente tem o sentido de provocação, tá certo? Quando o vizinho fica lá, o João fica aperreando a vizinha. E na terceira, é feito referência à parte do corpo. Então, a palavra boca, ela foi utilizada nas três frases com sentido diferente. Cada um teve um sentido. Observe que em todas se relaciona com a função da boca, abertura e fala. Então é uma palavra polissêmica. Não estou com cabeça para isso. Minha cabeça está doendo. Você é a cabeça do projeto. Olha aí, eu tenho mais três frases e nas três frases eu estou usando a mesma palavra. Então, não estou com cabeça para isso. Neste caso aí, cabeça se refere a um estado mental. Eu não estou bem, minha cabeça não está boa. Então, neste caso, é o estado mental. Minha cabeça está doendo. Então, nessa segunda frase, eu uso a palavra cabeça como parte do corpo humano. Você é o cabeça do projeto. Eu usei mais uma vez a palavra cabeça. Nesse caso, a palavra cabeça é como pessoa, é a pessoa pensante do projeto. Então, observa aqui uma mesma palavra, tá? Cabeça é uma coisa só, não existe cabeça ou outras coisas. É cabeça é uma só. Então, ela foi usada a palavra cabeça para se referir a outras coisas, tá certo? Foi uma metáfora para se referir a outras coisas. E apesar do contexto, todos os significados possuem a mesma origem, a ideia de mente. Polissemia versus homonímia. Homonimia. Vamos ver o que é homonimia. A homonimia também diz respeito à multiplicidade de significados de uma palavra. A diferença entre as palavras homônimas e polissêmica está em sua origem. Elas são iguais, mas têm origens e conceitos diferentes. Olha só, a polissemia é uma única palavra que tem vários sentidos, tá? É uma palavra só. Cabeça é uma palavra só, tá? Não existe outra coisa com o nome de cabeça, tá? É diferente da homônima. Homônima é uma palavra que dá nome a outras coisas. Por exemplo, se eu falo a palavra banco, ela serve para banco de sentar. Ela serve para banco quando a gente vai pagar ou receber, fazer um pagamento ou receber dinheiro. E ela também serve para a palavra banco de bancar. Eu banco minhas contas. Eu banco as suas contas. Então eu tenho três palavras diferentes. Eu não tenho uma só palavra. Eu tenho três palavras. Tá certo? Banco é uma palavra. Banco é outra palavra de sentar. E banco é outra palavra de bancar, do verbo bancar. Tá certo? Eu banco minhas contas, vem do verbo bancar. Banco de sentar é um substantivo. Tá certo? Então, essa diferença é a grande diferença da polissemia para a homonimia, porque é várias palavras escritas da mesma forma, mas coisas diferentes. E a polissemia é uma única palavra com sentidos diferentes. Vamos ver aqui os exemplos. Estava uma fila enorme no banco por causa do dia do pagamento dos trabalhadores. Joana sentou no banco da praça para terminar de ler seu livro. Se você tivesse dinheiro em banco, nossa viagem. Se você não tiver dinheiro, eu banco nossa viagem ao exterior, tá? Essa última frase. Se você não tiver dinheiro em banco, se você não tiver dinheiro, eu banco nossa viagem ao exterior. Bancar aqui, esse banco está se referindo a bancar, a custear. Tá certo? Então, ó, a gente tem aí banco nas três frases. Certo? Nas três frases a gente tem a palavra banco e cada uma tem um significado diferente. Cada um é uma coisa.
Podemos constatar que o termo banco é homônimo. A mesma palavra significa instituição financeira, agência bancária. Na oração 1, é uma agência bancária. Na oração 2, é um assento, um lugar para sentar. E na terceira, a gente tem o ato de arcar com as despesas, pagar. Tá certo? Então, em cada frase, a gente tem um sentido diferente e que não está interligado um com o outro, diferente da polissemia. Os três conceitos que a palavra banco pode adquirir não se relacionam em momento algum. É diferente da polissemia. Tá certo? Na polissemia, as palavras elas se relacionam. Elas têm o mesmo sentido. Na homonimia, não. Na homonimia, não. Elas apresentam diferentes sentidos. Vamos ver mais um pouquinho sobre a homônima. Na homônima, a gente pode encontrar os homógrafos heterofônicos. São palavras que têm a mesma grafia e sons diferentes. Por exemplo, ele não era muito fã do jogo de baralho. Aqui, jogo é um substantivo. Quando jogo baralho, esqueço meus problemas. Então, dependendo de como a gente vai falar, dependendo do contexto que a gente fala, então a gente vai conseguir identificar, tá certo? Ele não era muito fã do jogo de baralho. Esse jogo é o substantivo, o jogo de baralho. Quando jogo baralho, esqueço os meus problemas. Então, a segunda frase é o ato de jogar, tá? É o verbo jogar. A gente tem ainda os homófonos heterográficos, mesmo som e grafias diferentes. Observa que no primeiro a gente tem a mesma grafia, tá certo? A mesma grafia e os sons são diferentes, tá? Nessa aqui a gente tem o mesmo som e grafias diferentes. Este ano devo responder a mais um censo do IBGE. Então a gente tem a palavra censo aqui na primeira frase. As pessoas aqui não têm bom senso com relação a juízo, discernimento. Então, eu tenho duas palavras, senso e senso, ó. Senso com C, senso com a letra S, tá? Senso com a letra S inicial é relacionado a discernimento, a juízo, tá? Eu não tenho juízo, eu não estou conseguindo, não tenho discernimento para algumas coisas. E aqui é o censo, tá? Do IBGE. Faz as pesquisas nas casas. Homófonos homográficos. Mesmo som e mesma grafia. Mesmo som e mesma grafia. Ó, cedo o meu direito a seu favor. Acordei cedo para protestar. Eu tenho aqui, ó, mesma grafia, tá certo? E mesmo som. Cedo o meu direito e cedo que eu acordei, tá certo? Cedo o meu direito a seu favor. Então, dentro da frase, quando eu leio a frase, eu vou conseguir identificar o que é que ela significa. Se é cedo de ceder ou se é cedo de que eu acordei cedo. Certo? Então, é um pouquinho mais sobre a homonimia. Polissemia e ambiguidade. Vamos ter cuidado também com essa questão da ambiguidade, porque também tem ambiguidade na polissemia. A ambiguidade faz com que exista duplo sentido na interpretação da sentença. Eu já falei, até comentei isso, a gente falou sobre isso na aula anterior. Então, diferentemente da polissemia, os termos polissêmicos mudam seu significado conforme o contexto em que estão e não existe duplo na interpretação da sentença. Olha só, os termos polissêmicos mudam seu significado conforme o contexto em questão e não existe duplo sentido. Então, quando a palavra é polissêmica, ela não tem duplo sentido na frase. A gente lê uma frase e ela já dá o sentido correto, tá? Diferente da outra palavra que a gente viu. Polissemia e ambiguidade. Muitas pessoas gostam da gata da Duda. Olha só, isso é um exemplo. Muitas pessoas gostam da gata da Duda. De que eu estou falando? Eu estou falando que as pessoas gostam da gata da Duda porque ela tem uma gata? Ou estou dizendo que muitas pessoas gostavam da gata da Duda porque Duda era uma gata? É uma pessoa, uma menina linda e todo mundo gostava dela. Tá? Isso é uma ambiguidade.
Tem duplo sentido nessa frase. Muitas pessoas gostavam da gata da Duda. Então, ó. Que todos, a interpretação que a gente tem aqui, que todos gostavam da Duda, ou que ela é uma gata, e o mesmo quer dizer que Duda é uma menina bonita. Ou todos gostavam do animal de estimação da Duda, que é uma gata. Então a gente divide aqui, ó. Duda é uma menina linda, ela é uma gata. Agora eu já não tenho mais uma ambiguidade, tá? Eu aqui já tenho uma frase correta. Duda é uma menina linda, ela é uma gata. E aqui eu tenho uma polissemia. Por quê? Porque a palavra gata aqui, ela tem um outro sentido. Ela está indicando que Duda é uma menina bonita, é uma menina linda. Duda tem uma linda gata. Nessa segunda frase eu já tenho a palavra gata com o sentido original. Ninguém conseguia se aproximar do porco do tio. Tão bravo ele era. E agora? Ninguém conseguia se aproximar do porco do tio. Tão bravo ele era. E aí? O porco tá se, essa palavra porco está se referindo a quem? Ao porco que o tio era um porco, comia de todo jeito ou se lambuzava? Ou será que o tio, ele possuía um suíno, ele tinha um porco? A gente não sabe, tá certo? Essa oração pode ser entendida como uma ironia, na medida em que pode ser interpretada como ofensa ao tio. Está chamando o tio de porco. Ao mesmo tempo, o tio pode realmente ter um suíno que é bravo. Tá certo? Ele pode ter um porco e esse porco realmente ele é muito bravo. Vamos praticar aqui agora. Em qual palavra encontramos o efeito polissêmico na tirinha? A gente encontra na palavra humano, na vaca, radiografia, na costela. Vamos ler a tirinha. Ó, como está a costela? Me dói um pouco. Eu quis dizer a vaca. Eu sei lá. Você acha que eu tiro radiografia da costela que eu cozinho? Pois deveria. A vaca é um ser humano como outro qualquer. E aqui está o Garfield pensando. Eu me recuso a participar dessa conversa. Qual das palavras aqui ela traz um duplo sentido? Humano, vaca, radiografia ou costela? Que palavra aqui eu tenho esse duplo sentido? Vamos ver qual é a palavra? Ó, a palavra costela. Por quê? Lá no início da tirinha, como está a costela? Tá? O John aqui está querendo saber como é que está a costela dele. E ele fala, me dói um pouco. Só que na verdade ele não está querendo saber da costela dele. Ele está querendo saber da costela que ele está cozinhando. Então a costela aqui tem um duplo sentido. Tá certo? Teve um duplo sentido nessa tirinha. Olha a outra tirinha. Vendo pôr do sol. Alguém perguntou: quanto quer pelo pôr do sol? Não está à venda. Eu estou vendo o pôr do sol. Aproveite para ver também. Olha só o que a gente tem nessa tirinha. Vendo pôr do sol. Vendo pôr do sol. A palavra vendo pôr do sol, essa frase, ela está ambígua, tá? Ela tem uma ambiguidade porque ela traz um duplo sentido. Você está vendo de ver o pôr do sol ou você está vendendo o pôr do sol? Então, essa frase, vendo de vender, ela traz para a gente vendo de vender e ela traz para a gente vendo de ver. E ela também é uma palavra, ela é homônima, porque ela tem dois sentidos. Vendo é uma coisa, é vender, e vendo de visão, do verbo ver. Por isso que ela é uma homonimia. E ela também, ela traz uma ambiguidade, porque tem duplo sentido, tá certo? Nessa tirinha a gente pode observar tudo isso, que tem uma palavra homônima, que ela tem ambiguidade, e a gente pode entender e compreender o sentido da palavra vendo. Vamos à nossa revisão. Hoje nós aprendemos um pouquinho sobre polissemia, tá? Que é uma palavra que possui mais de um sentido
E por isso, ela depende do contexto da enunciação. Pois se estiver fora do contexto, pode provocar ambiguidade, que consiste num duplo sentido do enunciado. Também aprendemos sobre homonimia. Esta relacionada com a palavra com a mesma pronúncia ou com a mesma grafia. Então, polissemia e homonimia, tá? São coisas diferentes, são distintos, tá certo? A gente aprendeu o conceito dos dois. Agora chegou a tua vez, tá? Pega teu material, teus cadernos, teus lápis, que agora a gente vai trabalhar um pouquinho. Olha lá. Atividade de polissemia. Trouxe aqui para vocês uma tirinha. E aí você vai ler a tirinha e vai responder a pergunta. Então, ó, você leu isso? Aqui diz que a TV é um veículo de cultura. Veículo de cultura? Toma, bang, bang, olha o que está passando na TV. Se eu fosse a cultura, saltava do veículo e ia a pé. O sentido do texto se faz com base na polissemia. Existe uma polissemia aqui nesse texto. A polissemia de uma palavra. Identifique essa palavra e explique por que você indicou. Você vai ler a tirinha e vai ver qual palavra ela traz uma polissemia. E você vai explicar o porquê que você escolheu essa palavra. Tá certo? Não está difícil, tá super fácil. Tá certo? É uma palavra que ela traz aí um duplo sentido. Tá? Tem dois significados. Lá no primeiro quadradinho da tirinha, ela está lá naquele primeiro quadradinho e tem um sentido lá naquele no quadradinho e no último quadradinho ela tem um outro sentido. E aí você vai ver qual é essa palavra e vai explicar qual é o sentido delas. Forme frases polissêmicas com as palavras. Então eu tenho uma palavra pé, cabeça e perna. Você vai formar frases polissêmicas. Você vai criar frases polissêmicas. Não vale usar a frase da cabeça, tá? Que tem lá no comecinho. Usa outras frases, tá certo? Não vale filar, tá? Por hoje é só. Obrigada e até a próxima aula.